Eu quebro o coco por necessidade e porque eu gosto, principalmente de juntar. Eu ainda gosto mais de juntar o coco do que quebrar ele. No período que nós estamos só juntando o coco, eu levanto cedo, só faço a merenda e merendo e boto a cangaia no jumento e vou juntar coco. O coco significa uma fonte de renda que me ajuda muito a sustentar meus filhos. Como os Mazelli dizia, como era o sofrimento antigamente, antes de ter a cooperativa, eu acho que se não houvesse a cooperativa, para quem não tivesse nenhum emprego fixo, eu acho que passaria até fome. Eu considero o coco como meu ouro para mim. É como ouro para mim o coco. Nessa nossa comunidade, quem andou aí há uns 30 anos atrás, 40, vem agora, fica meio espantada. Ai, que aqui tá bonito, tá assim. Mas custou muito, né? Muito suor, muita lágrima pra gente poder ter hoje essa comunidade da forma que ela tá. Nos anos 60 e 70, até metade dos anos 80, a nossa região aqui foi uma região onde sempre teve trabalhadores e trabalhadoras rurais, quebradeiras de coco. Mas esse período aí, em todo o período da ditadura militar, as famílias aqui viviam explorado de tal forma, em renda, preço baixo na produção, um nível muito alto no preço da mercadoria de consumo das famílias. E chegou um tempo que foi quando a pecuária foi se expandindo. E aí as terras que a gente fazia a roça foram se acabando, se transformando em pastagem. E aí o que a gente ainda estava ainda complementando a renda da gente era o babaçual, quebrando coco. E aí foi quando eles, os fazendeiros, resolveram a proibir, não deixar coletar o coco. E aí estavam querendo derrubar as palmeiras. Aí foi quando a gente reagiu, que não tinha mais como, não tinha onde botar a roça. O coco estava sendo privado. Aí tive que chegar para cima. Aí tivemos que fazer essa luta contra o babaçual. Derrubada de palmeira, impedir, na força mesmo, bruta, sem lei, de papel, na fruta. Ei, não derruba essas palmeiras. Ei, não devore os palmeirais. Ei, não derruba essas palmeiras. Ei, não devore. Eu tive que sair. Eu tive que passar um tempo fora para fazer faculdade de sociologia. E quando eu retornei, né, da faculdade, eu resolvi, né, participar. E uma das perguntas que é feita para quando a gente tem o interesse de participar é o porquê, né, que a gente quer fazer parte da COPALG. Pelo fato de eu ser muito jovem, né, eu ter outras possibilidades. E uma das respostas que eu dei é justamente porque eu acredito que todas essas organizações, em um determinado momento, elas vão precisar de uma renovação, né, dessas pessoas. E eu penso que fazer parte, hoje, como jovem, é justamente de estar fortalecendo, né, não só de forma produtiva, mas também de forma pedagógica, né, de forma acadêmica, de você contribuir dando informação. Thank you.
E logo em 85, essa comunidade, a gente chegou num momento muito difícil. Nosso povoado foi destruído, e não só o nosso povoado, foi uma organização de proprietários que se levantaram contra essa região. Tivemos até que dormir no mato aqui. A gente se achava tão inferior que a gente... Era assim, se a gente ia para o mato quebrar coco, se soltasse um carro zoar ou uma moto, a gente se escondia. Porque a gente tinha vergonha de dar a identidade da gente, de ser representada como quebradeira de coco. Nós resolvemos fazer a reforma agrária na luta contra todos. Quando passamos do conflito agrário, aí a gente sentiu a necessidade, como a gente tinha adquirido as terras, então precisava se libertar do comércio, do comerciante. A cooperativa foi criada por uma necessidade que os agricultores tinham de se libertar do atravessador. E a ideia, a proposta era, a gente dizia o quê? Não, nós temos que criar uma cooperativa que é para nós vender os nossos produtos com preço mais valorizado e comprar mercadoria mais barata. Não foi fácil, porque assim, ninguém, nenhum agricultor, tinha conhecimento de cooperativismo. Nosso povo, a gente era quase todo mundo analfabeto, semi-analfabeto, né? Mas aí nós tivemos muito apoio. E foi aí que, dia 15 de abril de 91, nós juntamos 217 famílias entre homens e mulheres e fundamos a cooperativa, a Copalge, Cooperativa dos Pequenos Produtores Agroextrativistas de Lago do Junco e Lago dos Rodrigues. A nossa cooperativa sempre foi a maioria mulher. Só que as mulheres só faziam parte do quadro de associado como sócio. Agora, participar da gestão, na diretoria, poder de decisão, essa coisa, aí era mais raro. A vida das mulheres mudou, sabe? Não muito, porque aquela luta que eu lhe falei, do que se enfrenta do machismo, né? Porque tem mulher que ela sabe sentar com o marido e dizer assim, eu vou fazer, e ele diz, não, não vai não. E ela tem uma forma de como convencer ele que é necessário ela ir, porque é bom para ela, bom para ele e para os filhos. Agora, nem todos os maridos que compreendem isso daí. Mas, a visto os outros tempos atrás, mudou. A mulher, para ela ser uma pessoa que faz parte de um movimento, ela tem que a luta ser dentro de casa. Ela tem que lutar primeiro com o marido e com os filhos, depois com a comunidade. Quando eu entrei, eu sempre costumo, onde eu participo, eu gosto de estar presente, para mim, estar presente mesmo. Assim como eu tinha direito de ser uma sócia, de ser produtora, participar com a discussão, eu também podia fazer parte da gestão. Eu fui a primeira mulher dentro da cooperativa, presidente da cooperativa. O trabalho que eu fiz foi para, na próxima diretoria, quando eu saísse, ter outra pessoa com, assim, se sentir com aquele poder também, que a mulher também podia estar lá. E aconteceu. Agora, eu vou ser só sócia, mas eu posso ser uma diretora, né? Eu posso ajudar a expandir ainda mais o próprio sistema de cooperativismo. Eu penso que é uma forma da gente retribuir todo o esforço, toda a luta que essas pessoas tiveram para que hoje a gente tenha uma condição de vida, a gente tenha uma percepção de humanidade diferente. Fazer uma avaliação final, né, desse um ano depois. Em 89, nós criamos a ACEMA, Associação em Áreas de Assentamento do Estado do Maranhão, com o objetivo de organizar, primeiro trabalhar a capacitação dos nossos trabalhadores rurais, assentados, fazer a gestão dos seus assentamentos e administrar alguns projetos que a gente estava conseguindo de Estado.
criando também uma organização de mulher, a MTR, Associação de Mulheres Trabalhadoras Rurais. Indicamos uma mulher a vereadora e trabalhamos junto com ela uma lei de acesso livre em todas as áreas. E o primeiro artigo foi que fique permanentemente livre o acesso do babaçu, tanto nas propriedades privadas quanto nas propriedades comuns, coletivas. Um outro artigo foi que fica permanentemente também proibido o plantio de qualquer tipo de vegetação que venha prejudicar o desenvolvimento do babaçu. O outro artigo é que ficasse livre também e impedido a venda de coco inteiro, que também não pudesse colocar coco inteiro para ser queimado em grandes fornalhas para as gusarias. A Lei Babaçu Livre é resultado da resistência, é resultado de uma luta, é resultado de grupo organizado. A Lei Babaçu Livre, ela nos dá uma oportunidade de um instrumento para lutar. É depois da cidade? Outras comunidades que ainda a cancela da solta é no cadeado. Para você coletar coco, tem que pedir o dono. É arrendado, você pega, mas você tem que rachar no meio, dividir metade. Então, assim, ainda tem. Tem. Assim, não, porque não quiseram lutar. Estão vendo o exemplo, mas não querem enfrentar o desafio. Mas que existe território ainda que está como naquela época, quando nós começamos, tem. No ano de 2018, concluímos a compra de 500 toneladas de babaçu, um pouco mais, né? Que produzimos cerca de 220 toneladas de óleo e ficou uma parte em estoque de babaçu. Né? Esse óleo nós comercializamos aqui no Brasil e fora do Brasil. Comercializamos no Brasil com a Associação de Mulheres daqui do Lago do Junco, produz sabão, sabonete. E comercializamos também com outra empresa chamada Beraca, que está no Pará. E comercializamos com Body Shop. Cada quilo de óleo é 3,05 €. O nosso óleo é orgânico. Nós temos essa certificação pelo IBD desde o ano de 1998. De lá até aqui, nós não mais perdemos esse selo. Né? E nós, agricultores familiares, assim, o que a gente defende é a diversidade. Quer dizer, mas para ter a diversidade, aí você tem que eliminar os agrotóxicos, essa coisa da monocultura. Eu trabalho sempre dizendo, nomeando a agricultura do futuro, que é a agroecologia. A agroecologia é vida, é pura vida. As cantinas é um ponto de coleta, onde as famílias vão levar o babaçu já quebrado. A cantina, ela tem os produtos, a maior hoje tem cerca de 800 e poucos produtos. Produtos básicos que as famílias precisam. Isso a gente entende que melhora a economia local, né? Bom, a cantina também é um espaço onde eles cooperados daquela comunidade têm um poder de decisão sobre o bom funcionamento dessa cantina. Bom, eu sou filho de quebradeira de coco, trabalhador rural. O meu pai não teve a mesma oportunidade de estudo. Meu pai, minha mãe e as pessoas daquela época, do tempo dele, não tiveram a mesma oportunidade de estudo que eu tenho e que minha filha está tendo. Eu me considero uma quebradeira de coco, né? Sou muito orgulhosa em dizer que eu faço parte desse mundo, né? Dessas pessoas, que eu sou fruto de uma luta, né, de uma resistência que essas pessoas têm. Financeiramente,
Eu acho que a cooperativa ajudou muito, mas o que eu acho, para mim, o que eu tenho como exemplo da cooperativa é de eu ter acordado, sabe? Enxergar o meu espaço. Que eu lutava, mas era por uma necessidade, por uma questão de medo. Mas eu não tinha conhecimento do que eu tinha direito. E hoje eu tenho. Nós éramos miseráveis naquele tempo e hoje nós somos ricos. Nós somos ricos por quê? Não porque nós temos dinheiro, porque riqueza para muita gente é dinheiro. E eu me considero rica por quê? Eu tenho liberdade, eu tenho sossego, eu tenho conhecimento de muitas coisas. Eu estou falando eu, mas não é eu só eu, Cibá. Se você for olhar assim, a região, e assim, se você for olhar o meio de vida da gente, é muito diferente. A pessoa não tinha o que comer, pode-se dizer. Almoçar, jantar e merendar, era luxo. Hoje, se desperdiça. Nós conseguimos libertar o Babaçu aqui na região. A nossa vida, ela é feita de batalha, de lida, de luta, para enfrentar tudo. O custo de vida, a sustentabilidade, a ignorância e a incompreensão. É valioso a luta que a gente tem pela Mãe Palmeira. Que aqui na nossa região do Maranhão, somente o Médio Mearim só tem palmeira. E a palmeira é a mãe dessa humanidade toda.